Boa tarde, amigos. Hoje é um programa especial para mim, que eu fui muito amigo do pai dele, sou amigo dele, já sou amigo do filho. Quer dizer, família Lóio está todo no meu coração. Nós recebemos Fred Lóio, que está no meio. Nem o Fred Lóio pai, nem o Eduardo Lóio. O Fred Lóio, que é hoteleiro e é político. Vamos falar primeiro do hoteleiro. É, você deu continuidade a um trabalho que o seu pai teve durante muitos anos lá em Porto de Galinha, né, Fred? Perfeitamente, João. A nossa família começou na hotelaria em 1987. Né? E estamos há 36 anos nessa atividade. E depois que meu pai nos deixou, eu estou dando continuidade a esse negócio. Estamos expandindo a hotelaria para Recife, já estamos em Recife há quase 2 anos. E estamos sempre buscando novas alternativas e novos investimentos no turismo. Acreditamos muito nessa atividade. Esse projeto que você tem aqui em Boa Viagem vai mudar de nome, né? Vai ser de ROM, vai ser... Nós estamos fazendo uma nova identidade visual para a nossa empresa, que chama-se Mai Hotéis e Resorts. O hotel nosso aqui de Recife é o Beach Class Convention by ROM. Mas estamos agora, a partir de fevereiro, março, estamos ainda definindo a data, vamos alterar para Beach Class Convention by Mai, igual os hotéis que nós temos em Porto de Galinhas. É uma parte a parte hotel, outro hotel e é um centro de convenções, né? É um complexo, né? É um empreendimento com 544 unidades, 272 unidades de hotelaria e 272 unidades de flat. Temos uma área de convenções para mais de 1.000 pessoas, com 9 salas de convenções. Então é um empreendimento bem robusto, onde pode oferecer diversas opções aos nossos clientes. E agora, sei lá onde você arranjou dinheiro, comprou o passe de John Davis, que é um dos maiores especialistas em turismo de Pernambuco, trabalhou 500 anos no Nanai e é uma pessoa com uma grande experiência. Está agora com você, né? Nós temos um plano de expansão, João, em Recife, em Porto de Galinhas, e entendíamos que era importante ter um executivo de qualidade, com experiência em hotelaria, e John Davis veio a calhar nessa opção nossa. Então, ele tem a função de desenvolver os nossos produtos e comandar a nossa expansão. Estamos muito satisfeitos com ele. Você está de olho em outros projetos aqui no Recife? Estamos observando alguns empreendimentos aqui em Recife, tem alguma coisa na mesa sendo discutida, mas também temos um empreendimento que será inaugurado esse ano ainda em Muro Alto, que é o Malia Beach Experience, onde nós vamos ser um investidor relevante e administrador do empreendimento. Devemos inaugurar aproximadamente, acho que entre setembro e outubro desse ano 2024. Quais são as características desse hotel? Como é o nome? Malia. Maria? Malia. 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 Você gosta de nome complicado, né? O negócio é complicado, é Marulhos, é não sei o quê, é nome complicado. O Malia é um empreendimento com 305 unidades, né? É um empreendimento muito organizado, com um parque aquático muito moderno, um rooftop, um lobby bar, recepção com pé direito duplo, apartamentos na faixa de 30 metros quadrados, com área de lazer muito organizada. Então, é um empreendimento que nós estamos muito, muito animados, desenvolvemos e fizemos com muito carinho, muito cuidado, usando a nossa experiência, né, João, de 36 anos de hotelaria. Então, esse empreendimento, estamos muito confiantes nele. Em outubro, vamos inaugurá-lo. E está vendendo ou vai ficar para aluguel? Nós vendemos uma parte e ficamos com outra parte. E esse pool hoteleiro será composto pelas unidades que nós temos, mais as unidades dos investidores que quiserem continuar conosco. E me parece que aquela área de Muro Alto vai melhorar porque a governadora decidiu recuperar a estrada. Aquela estrada é um vexame há não sei quantos anos e eu acho que essa é a 10ª promessa que o governo do estado faz de recuperar a estrada. Parece que agora vai ser feito, né? A governadora, no final do mês de novembro, ela esteve lá pessoalmente, deu a ordem de serviço da estrada. De fato, é um pleito antigo daquele destino turístico. É um destino com investimentos milionários, diria até bilionários, em turismo e mercado imobiliário, e que está, de fato, carente de uma estrada adequada. A governadora foi lá, deu a ordem de serviço da estrada, inclusive prometeu uma ciclofaixa, que já também vai ser desenvolvida para que as pessoas possam transitar de carro e de bicicleta naquela região. Já está em obra, João. Eu espero que em pouco tempo já fique pronto para poder dar um serviço adequado àquela população. Ô Fred, é importante a ciclofaixa porque a maioria dos funcionários daqueles hotéis todos de Muro Alto tem que usar a bicicleta para se locomover para ir para casa, né? Exatamente, João. A ciclofaixa ela tem duas importâncias,
Uma é o uso da população local que trabalha lá em Muro Alto, que é bastante gente, e também para o próprio lazer do turista. A ciclofaixa deverá ser usada com essas duas finalidades, tanto para a população local como para mais uma atividade turística que o nosso cliente vai poder utilizar. E o que é que vai ser feito lá no posto da Polícia Rodoviária? Diz que vão fazer uma obra ali. A preocupação da locomoção lá de Muro Alto é uma preocupação importante nossa como hoteleiro e também do governo do estado. Naquele trevo da polícia, o governo já autorizou a construção de uma rotatória que vai facilitar toda aquela circulação dos carros naquela região, assim como uma rotatória no trevo Nossa Senhora do Ó, ali onde vai a Balsina Salgada, Nossa Senhora do Ó e em frente segue para Porto de Galinhas. Então, essas duas rotatórias serão feitas e que deverá melhorar muito aquela mobilidade na região. Você, como hoteleiro de Porto de Galinhas, evidentemente deve estar preocupado com a verticalização. O que tem de flat lá em Porto de Galinhas, não é? E coisas gigantescas, né? Eu não sei se a cidade tem estrutura de trânsito, tem estrutura de serviço público. Há um descontrole completo nisso, né? Tem muitos empreendimentos em construção, né? Empreendimentos feitos por empresas de muita qualidade e eles têm se dotado de infraestrutura, de água, de saneamento, todos esses empreendimentos já se preparam para isso. De toda forma, tem muita coisa sendo construída e tem uma preocupação como esses empreendimentos serão geridos sob o ponto de vista da captação de clientes. Isso é uma coisa que, de fato, preocupa todos nós hoteleiros. E eu venho dizendo sempre o seguinte, que os empreendimentos que forem dotados de uma estrutura hoteleira, de uma estrutura de planejamento estratégico para o seu desenvolvimento, eu acho que nós teremos sucesso nesses empreendimentos. Nos empreendimentos que tiverem como objetivo as locações individuais, sem um planejamento conjunto desse empreendimento para captar os seus clientes, esses empreendimentos terão problemas de ocupação. Essa é que é a nossa visão dessa expansão lá. Precisa ter um planejamento estratégico, comercial, para que eles possam ter ocupação adequada e remunere bem o seu investidor. O Fred, também um problema sério para as pousadas, né? Muitas pousadas, pelo que estou sabendo, não vão resistir. Com o aumento da concorrência, João, precisa as empresas estarem mais preparadas para enfrentá-la. E esse planejamento estratégico comercial é muito importante. Você acompanhou desde o nascimento a Associação dos Hotéis de Porto de Galinhas, que esse ano faz 32 anos de fundação. O esforço que a associação faz para desenvolver o turismo daquela região. Né? E não é à toa que Porto de Galinhas está entre os 5 maiores destinos turísticos do país. É com muito planejamento e com muita coisa, muito trabalho sendo feito. As empresas, pousadas e hotéis que não estão envolvidos com isso, eles de fato terão muita dificuldade em resistir. E tem que ter escala, naturalmente, né? Um custo adequado e uma escala operacional também correta para que possa concorrer. Você é uma peça fundamental disso, seu pai foi. Essa união do trade turístico de Porto e Galinhas é uma referência nacional. Não existe em canto nenhum. Todos os hotéis são unidos, participam de todos os eventos. É uma concorrência sadia. Essa união do trade turístico é fundamental para o sucesso de Porto, né? Eu acho, João, que é essencial. É uma coisa assim, se não fosse isso, Porto de Galinhas não era o que é. Eu não tenho dúvida nenhuma. Isso tudo começou em 92, né, quando foi fundada a associação. De muita união, foram 4 famílias inicialmente, e hoje temos outros companheiros que fazem parte, de forma muito ativa. É uma associação que se reúne sistematicamente, tem uma estrutura profissional para tocar a associação, interage com o governo do estado, com a prefeitura do município, com autoridades federais. Todos os anos ele premia e reconhece todas as pessoas que contribuíram para o desenvolvimento de Porto de Galinhas, com o Sou Porto de Galinhas. A gente sempre tem um prazer de lhe encontrar lá. Você foi um pioneiro e sempre esteve conosco acompanhando o desenvolvimento daquele destino. É fundamental, a associação é fundamental. Coisas que eu acho que a gente precisa explorar melhor em Recife. Eu estou sentindo falta em Recife agora, como hoteleiro também de Recife, de uma associação forte e unida como nós temos em Porto de Galinhas. Olha, Raquel Lira não sabe, mas ela tem uma casa lá, porque é a casa do governador, mas agora é a casa da governadora. O que é que você, a informação que você tem sobre o destino daquela área fantástica que era a casa do governador, conhecida como a casa do governador? João, eu tenho pouca informação para lhe dar sobre esse assunto. Foi feita uma licitação, salvo engano, em 2005, 2006,
por questões legais, essa licitação não foi concluída. Né? Tem um grupo de pernambucanos que está participando agora disso e o governo está estudando esse negócio. Eu não sei lhe dar maiores informações sobre o projeto da Casa do Governador. Mas é uma área nobre, né? Que realmente pode ser um polo de atrair mais investimentos para Porto de Galinhas. É uma área muito nobre, é a área grande, remanescente de todo aquele balneário. É uma coisa que é importante é que quando lá atrás isso foi licitado, Porto de Galinhas tinha uma característica. Passaram-se 18 anos, hoje tem uma outra característica. Então, naturalmente, o que era importante para o destino naquela ocasião, talvez não seja mais importante hoje, e outras coisas passam a ser importantes. Então, o debate sobre esse projeto é um debate, tem que ser um debate rico, com muitas pessoas participando, para que aquilo seja usado da melhor forma possível para o destino. Uma das ações do treino turístico de Porto de Galinhas é realizar eventos em locais que tem o público para Porto de Galinhas, né? Não só no Sul, em São Paulo, em Minas Gerais, e agora lá no Centro-Sul, e também na Argentina, Uruguai, que traz turista para lá, né? São sempre realizados eventos, né? A Associação dos Hotéis de Porto de Galinhas participa de praticamente todas as feiras de turismo que tem no Brasil e na América do Sul. Praticamente todas. Não estou lembrando agora de nenhuma que não participe. E algumas feiras também na Europa, para desenvolver o nosso turismo. É por isso que a gente falou há pouco da importância da associação, porque leva Porto de Galinhas para todos os polos emissores de turista para cá. E a gente está sempre buscando abrir novos mercados, principalmente no Brasil e na América do Sul, que são os principais polos emissores para o Nordeste, né? Então, isso é um trabalho constante, incansável da associação e que sempre está buscando parcerias, às vezes com a Embratur, com o governo do Estado, com a prefeitura, enfim, com operadores de viagem e sempre desenvolvendo o turismo daquela região. Repito, não é à toa que Porto de Galinhas está entre os 5 maiores destinos turísticos do Brasil. E você também, né, Fred, vive aperreando o filho Eduardo para que a Impetu trabalhe para trazer mais voos. Faltam voos internacionais, nós temos pouco. Agora começou um segundo da Gol para Buenos Aires, mas ainda estamos longe do que já tivemos, né? O aeroporto de Recife, João, está entre o quinto e sétimo maior aeroporto do Brasil. Né? Tem 220 operações diárias entre pouso e decolagem. É o maior aeroporto do Nordeste, mais ou menos 30% maior que o aeroporto de Salvador e 50% maior que o aeroporto de Fortaleza. Então, é um aeroporto muito robusto. Mas os voos internacionais, depois da pandemia, eles diminuíram e estão começando a voltar. Então, tem hoje 4 voos para a Flórida, tem 7 voos para Lisboa e vai aumentar para 10 a partir de março. Tem voo para Montevideo, para Buenos Aires. Então, ele está buscando cada vez mais atrair voos. Tem um voo de Madrid que está na iminência de ser concluído. E isso deverá acontecer naturalmente ao longo desse ano. Agora, a gente precisa se lembrar sempre que o aeroporto de Recife está entre o quinto e sétimo aeroporto do Brasil sempre e o maior aeroporto do Nordeste. Está concluindo agora uma reforma importante, que foi o último aeroporto a ser concedido, então atrasou um pouco a modernização, mas está já concluindo por esses dias. Eu acho que isso vai acontecer naturalmente. Depois do intervalo, nós vamos continuar conversando com o Fred Loyer. Nós vamos continuar conversando com Fred Loyer, agora com o político. Como é que a política entrou na sua vida, Fred? João, eu sempre gostei de política, desde adolescente. Sempre gostei de política, acompanhava política, mas nunca tinha tido a oportunidade de participar. E sempre dediquei a minha vida empresarial, né? Casei muito cedo, então sei trabalhar muito cedo, e a política era só observando. Mas o ano de 2022, a convite do ex-senador Armando Monteiro, que é muito meu amigo, me filiei ao PSDB para poder contribuir com o projeto político da então candidata Raquel Lira ao governo do Estado. Fui convidado a participar da campanha como candidata suplente senador com Guilherme Coelho e aí participei ativamente da campanha, tive a oportunidade de andar pelo Estado todo, de participar de vários debates e aí isso foi nos motivando a estar cada vez mais perto da política. Então, acho que a política é o instrumento que a gente pode usar para mudar e melhorar a vida das pessoas. E, através dela, a gente pode fazer isso. Então, estamos aí dando a nossa contribuição
a política de Pernambuco. E de repente você é presidente do PSDB, que é o partido da governadora. É, a governadora nos convidou no final do ano para essa missão de ampliar o partido no estado de Pernambuco, preparar o partido para as eleições municipais. Então nós estamos fazendo um trabalho de atração de novos prefeitos, de candidatos a prefeito, para que a gente possa participar da campanha desse ano, tendo candidato próprio nas principais cidades do estado. Em outras cidades que a gente não puder ter candidato próprio, apoiar candidatos de partidos aliados nossos. Então, nós estamos conversando com os partidos aliados, conversando com os prefeitos e estamos aí fazendo um trabalho de ampliação do nosso partido em Pernambuco. Agora, não é uma tarefa fácil, né, Fred? Porque o PSDB foi um partido que sempre, por exemplo, teve presidente da República, sempre teve candidato a presidente da República e entrou no declínio. Hoje tem um número muito pequeno de deputados federais, senadores e prefeitos. É verdade, João. O partido foi o partido que fez o Plano Real, né, que mudou a vida das pessoas, o maior plano econômico, o principal plano econômico do Brasil, que faz esse ano 30 anos, é uma coisa muito importante, que governou o Brasil por 2 mandatos e disputou diversas eleições. Governou São Paulo por 7 mandatos. É um partido muito importante, tem muita história. Está no momento que ele encolheu, mas precisamos, nós temos todas as condições de ampliarmos o partido, não só em Pernambuco, como no Brasil todo. Tem o governador Eduardo Leite no Rio Grande do Sul, o governador do Mato Grosso do Sul, Hiddel, também. Então, a governadora Raquel Lira. Então, esses governadores, eles estão fazendo um trabalho. Tem outras lideranças do partido espalhadas pelo Brasil todo. E temos confiança de que nas eleições de 2024 daremos um passo importante para que nas eleições de 2026 o partido volte a ter uma condição que merece um cenário nacional. Parece que o Aécio Neves voltou a ficar forte no PSDB, não é, Fred? Aécio foi eleito recentemente como presidente do Instituto Teotônio Vilela, que é um instituto importante de debate de políticas públicas do nosso partido. Ele governou Minas Gerais por 2 vezes, teve saído lá com altos índices de popularidade, fez o sucessor. Então, o Aécio também tem uma contribuição aí importante na política brasileira. E agora o partido tem outro presidente nacional, não é só você que é presidente, não. Tem um novo presidente nacional, né? É, o ex-governador de Goiás, Marconi Perillo, é o nosso presidente hoje. Também foi governador 4 vezes em Goiás, foi senador, um homem muito experiente, que está se dedicando à ampliação do partido no Brasil. Eu acho que ele vai ter uma contribuição fundamental nesse processo de crescimento e ampliação do nosso partido no Brasil todo. Saia justa. O PSDB vai ter candidato a prefeito do Recife? O PSDB terá candidato a prefeito do Recife, sim. Terá? Terá. Quer dizer, não vai apoiar outro, não. Vai ter um candidato. Não, teremos candidato próprio a prefeito do Recife. Esse é o nosso planejamento. Como eu falei há pouco, João, a nossa ideia é termos candidatos próprios nas principais cidades do estado de Pernambuco. Recife, Caruaru, Garanhuns, Petrolina, Gravatá e outras cidades também que a gente pretende ter candidato próprio, que são cidades relevantes. Caruaru, principalmente, é a cidade que a governadora foi eleita prefeita, foi reeleita, a cidade dela. Então, Caruaru também é uma cidade que nós deveremos ter candidato próprio. E vereadores do Recife? Quantos vereadores do PSDB tem? Nós temos hoje 1 vereador do Recife, estamos também preparando a chapa para que a gente faça uma ampliação relevante dessa bancada em Recife. Hoje, nosso vereador Alcides Cardoso, né, e ele é um vereador muito combativo, muito presente. Temos nomes que já passaram pelo nosso partido, que estamos tentando trazer de volta. E outros vereadores que agora na janela partidária, que se dará no mês de março, que a gente pretende trazer para o partido e pessoas que ainda não participaram da política, mas que têm interesse em participar, também ser candidato junto conosco. Você é uma cara nova na política. Está trabalhando para atrair caras novas para os tucanos? Estamos tentando fazer isso. Como comentei há pouco, algumas pessoas que têm interesse na política, mas que ainda não se candidataram, que possam se candidatar, né? Então, estamos prospectando aí pessoas novas na política, sim. E no interior? Hoje, o PSDB tem quantos prefeitos? Nós temos 8 prefeitos em cidades diversas, mas na região do Agreste, principalmente. E em breve teremos muito mais do que 8, João. A gente deve pelo menos multiplicar por 10, né? Não sei se por 10, mas nós vamos fazer uma ampliação relevante na nossa base de prefeitos na eleição desse ano, se Deus quiser. Agora, até o final do mês, princípio do próximo mês, já vamos ter várias filiações e teremos, depois da eleição, seguramente uma ampliação expressiva dos nossos prefeitos.
e está atraindo também quadros de outras siglas, né? Estamos atraindo quadros de outras siglas também. Os prefeitos têm se aproximado da governadora, a governadora tem conversado com muitos prefeitos, tem recebido esses prefeitos, ouvido as demandas, e vários prefeitos estão querendo se aliar ao partido da governadora, e faremos isso em breve, um ato de filiação de vários prefeitos ao nosso partido. Olha, com você assim com a governadora, eu quero saber se é grande preocupação de Raquel a segurança, que a segurança virou um grande problema no Estado. No Estado não, no Brasil todo, né? Mas basicamente no Estado também. É uma das preocupações de Raquel? É uma preocupação muito grande da governadora com a segurança, com o atendimento que ela chama muito, João, dos invisíveis. A governadora Raquel Lira, ela tem uma sensibilidade com a necessidade das pessoas enorme. Eu fiz campanha com ela, andei esse Estado em diversos municípios. A preocupação que ela tem com as pessoas mais necessitadas, com as crianças, com os idosos, é uma preocupação extraordinária. Com a mulher, principalmente, ela sempre falou da necessidade das maternidades. Então, vai ser inaugurada agora no começo do... agora até o final do mês de março, a maternidade de Caruaru, que está parada há mais de 10 anos. Serão 300 leitos para atender a população daquela região. E já anunciou a construção da maternidade de Garanhuns e a maternidade de Oricuri. E mais duas maternidades serão construídas pelo governo dela. Então, a preocupação da governadora com a segurança, com a mulher, com as pessoas mais necessitadas, é uma coisa que encanta todos que estão ao lado dela. E também com os meninos, porque ela creche para tudo, que é Racreche o nome dela, né? A governadora, enquanto foi prefeita de Caruaru, construiu mais de 6 mil vagas de creche em Caruaru. E uma das bandeiras dela na campanha era as vagas de creche, com uma promessa de 60 mil vagas de creche no Estado. Que é exatamente para poder cuidar da criança. A violência, a gente já começa a cuidar da criança lá no início, né? Quando a criança é bem cuidada na creche, depois na escola, isso vai minimizando os problemas de segurança, porque a criança vai sendo sempre bem orientada. Então, a creche é uma prioridade da governadora, já está começando a fazer, conversando com os prefeitos, como a gente estava falando há pouco, para que essas creches sejam distribuídas em vários municípios do Estado, para que a cobertura seja ampla, não só grande, mas democratizada, com muita amplitude. E o plano, ela criou o plano Juntos pela Segurança, agora no mês de novembro, fez um trabalho de equipar a polícia no começo do governo. A polícia estava faltando equipamento, colete, arma e tal, então tudo isso foi organizado. E o Juntos pela Segurança começará a dar resultados importantes a partir agora do ano de 2024. Não só no programa pela segurança, João, mas em vários outros programas que estão em fase aí de começar a apresentar os resultados já no começo desse ano. Olha, Raquel recebeu a rede de hospitais de Pernambuco numa situação calamitosa, né? A restauração está todo dia nas emissoras de televisão, com goteira, com gente nos corredores. E a recuperação dos hospitais é uma ação muito cara, né? Custa muito dinheiro. Mas ela está investindo nisso, né? Enfrentando. Está investindo nisso. A obra de restauração, do Hospital da Restauração, já está aí andando. Já foram reabertos 300 leitos espalhados nos hospitais do Estado, de forma descentralizada. Com essa recuperação, João, que você falou, já foi feito o primeiro trabalho de recuperação e agora vai ser feito um segundo trabalho mais amplo para recuperar a rede de hospitais do Estado. Semana passada, ela inaugurou alguns equipamentos no Hospital Alfa, ali em Boa Viagem, e isso tem sido feito no Estado todo. E como eu falei há pouco, a maternidade de Caruaru é um exemplo disso. Estava parada há mais de 10 anos e será inaugurada em breve com 300 vagas para atender toda a população do Agreste de Pernambuco. Olha, a Raquel se acostumou, quando era prefeita de Caruaru, a usar a 232. Ela é doida por uma estrada, né? Ela não perde a oportunidade de visitar todas as regiões do Estado. Ela não é uma governadora do Recife ou de Caruaru. Ela é uma governadora de todos os municípios do Estado. Ela só vive viajando, né? Ela tem feito várias viagens para o interior do Estado. Ela fez o programa O Vindo para Mudar, né? Onde visitou várias regiões para poder fazer o plano, o orçamento do Estado, o plano plurianual. E ela tem o hábito, João. Raquel tem muita responsabilidade fiscal. Eu esqueci de comentar, mas Pernambuco foi o Estado... Ela é auditora, né? É procuradora do Estado. Procuradora. Né? Procuradora. Foi delegada, hoje é procuradora do Estado, licenciada.
Então, ela fez um trabalho nesse primeiro ano de economia, onde o estado de Pernambuco foi o estado que mais economizou no custeio no Brasil. Pernambuco economizou 680 milhões de reais no custeio até o mês de outubro. Isso representou 3% de economia sobre o custeio, quando a média dos estados brasileiros aumentou o custeio em 10%. Aí você falou de estrada. A governadora é uma governadora que não usa jato, só viaja em avião de carreira, e quando precisa de helicóptero, raramente usa o helicóptero da polícia. Então, ela gosta de estrada, como você falou. Ela viaja esse estado todo, de carro, vendo as estradas, e tem um programa amplo de reforma das estradas de Pernambuco. Tem várias obras que estavam paradas, que estão sendo retomadas, como a rodovia que liga Vitória à Escada, a rodovia APE 639 e 638 em Petrolina, que inclusive foi inaugurada na última semana do ano, que vai ajudar muito, João, a desafogar e distribuir a produção de frutas do Vale de São Francisco, que é 90% da fruta do Brasil, de manga e uva, produzido lá, naquela região de Petrolina. Então tem que ter muita estrada naquela região. A BR-104, ali na região de Toritama, Santa Cruz do Caparibe, já conseguiu, em parceria com o governo federal, a duplicação da BR-423, que liga São Caetano a Garanhuns, no primeiro trecho até Lajedo, depois a expansão. A estrada de Muro Alto, que já falamos, ela está recuperando. Vamos licitar agora, o governo vai licitar uma parte do arco metropolitano. A PE-15 aqui perto, né, que está em obras também. Uma PE, que eu agora esqueci do número, que liga Recife à estrada da Muribeca, que vai também desafogar o trânsito naquela região. Então, a obra de mobilidade da governadora Raquel Lira para esse ano 2024 é uma coisa que vai melhorar muito a logística do nosso estado. E aliás, facilita o desenvolvimento. Né? Pernambuco tem duas governadoras, tem ela e Priscila, que está sempre junto dela, né? Priscila foi uma pessoa fundamental na campanha, atuando fortemente aqui na região metropolitana. É uma política com história, né? Que nasceu na política, inclusive um negócio engraçado, né, João? Nós temos uma governadora, filha de um ex-governador, e uma vice-governadora, filha de um ex-governador, né? Em Pernambuco não existe o caso de um governador, um ex-governador, ter um filho ou filha também governador, né? O primeiro caso foi de Raquel com o ex-governador João Lira, e Priscila, elas têm uma história de política. Priscila é uma pessoa muito combativa, uma pessoa com uma responsabilidade com o Estado muito grande, cuidado com as pessoas também muito grande, e elas se dão muito bem. Foi bonito de ver na campanha a amizade de Raquel e Priscila. Eu tive a honra de participar disso e ver isso aí. Nós queremos agradecer a Fred Lloyd e dar os parabéns pelo sucesso que ele faz como hoteleiro e agora como presidente do PSDB de Pernambuco. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser.